Vou te atrasar pra reunião. Vai ficar de caminha, hein? Não vai sair, não. Nem vem, gripe. Ei, não leva agasalho. Vou deixar você quentinha. Uns 39 graus de febre, eu acho. Vai ficar ótimo apresentar o projeto com a voz fanha. Deixa a gripe irritante longe de você. Gripe New age rapidamente nos sintomas da gripe e possui cafeína, que ajuda a manter o estado de alerta. A gripe surgiu? Gripe New. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. O novo shopping tem uma área de alimentação que é de dar gosto pra você. Novo shopping. Tudo de bom, tudo de novo. Rádio W Sports. Um novo conceito em rádio na internet. Ai, que azia! Azia, má digestão e gases. Dá com azia, gastrogel. Dá com azia, gastrogel. Gastrogel cria uma camada protetora no estômago e sua ação 3 em 1 promove o alívio imediato e duradouro da azia, má digestão e gases. Queimou, estufou, Gastrogel aliviou. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. Cliente Fidelidade Tonin tem mais agilidade, tem mais descontos. Baixe o app e cadastre-se. Informe sempre seu CPF no caixa para agilizar o atendimento. Nossas lojas estão preparadas para receber você. Seja um cliente Fidelidade Tonin. A você, amigão do esporte, um grande abraço para você. Está no ar mais uma edição do programa W Sports News. Hoje, com novidades importantes, o futebol já tem autorização do governo do estado para poder voltar. Adversário do Botafogo sai de Campinas para treinar em outra cidade para enfrentar o Pantera. Vamos falar também aqui da Ponte Preta. Vamos falar de muitos assuntos importantes para você. Pois é, o governo do estado, matéria que já está no site W Esportes, já autorizou o futebol à volta aos treinos. No Rio de Janeiro, já tem até jogo marcado para o dia 22. É isso aí. Pois é, e parece que o presidente Jair Bolsonaro estará presente nesta partida. Vou contar um negócio para você, hein? Já vai ter jogo no Rio de Janeiro e sem Botafogo e sem Fluminense, ao que tudo indica. Bom, o Botafogo já está organizando a volta dos jogadores. Botafogo já solicita a volta dos seus jogadores para Ribeirão Preto. Temos também entrevista ao vivo, um boletim ao vivo do João Vitor Cristóvão falando do Botafogo. Olha, já, hein? Botafogo, então, já chama os seus jogadores de volta para treinar no estádio Santa Cruz. Os detalhes daqui a pouquinho com o nosso João Vitor Cristóvão. O programa começa com uma campanha da Federação Paulista de Futebol. Vamos dar uma olhada como é que é essa campanha da Federação Paulista de Futebol para ajudar vítimas da Covid. Olá a todos. A Federação Paulista de Futebol está lançando o Assistência de Crack, uma campanha de solidariedade que une grandes personalidades do futebol que ajudaram a construir a grandiosidade do futebol de São Paulo na luta contra o coronavírus. Nossa ação está voltada diretamente ao auxílio de atletas e árbitros de baixa renda, que estão sendo afetados com os efeitos econômicos da pandemia. Com a sua ajuda, conseguiremos ajudar mais de 1.000 famílias desassistidas e também a sociedade por meio de instituições que já vem atuando nas comunidades de Paraisópolis e Heliópolis. Será uma grande corrente do bem, em que atletas e clubes que fizeram história no futebol paulista doam peças históricas para um leilão virtual, onde a sua participação, fã e torcedor de futebol, é muito importante. Toda ação será monitorada pela Ernest Young. Bom, eu vou começar o leilão, doando a camisa que usei na comemoração dos 25 anos do Tetra. Essa camisa aqui, ó. Uma camisa exclusiva que joguei no aniversário do maior título que eu conquistei na minha carreira. E para começar essa corrente do bem, eu vou convocar meu amigo tetracampeão Raí. E aí, Raí, você vai doar o quê? Fala, grande Mauro Silva. Seu convite é uma convocação, ainda mais com uma causa dessa. Separei algumas camisas aqui que eu troquei, eu ganhei após a minha carreira, mas são consideradas até raridades. Essa aqui é do Hugo Sanches, do Real Madrid, camisa
bem antiga, da época dele, do Luizão Benfica, zagueiro brasileiro do Benfica. Tem uma camisa do Trezeguet aqui no River Plate, campeão do mundo com a seleção da França. E uma camisa retrô do Magrão, Dr. Sócrates, retrô do Botafogo de Ribeirão Preto. Valeu? E aí, Gabriel Jesus, e você? O que, que vai apresentar pra gente? Fala, pessoal, tudo bem? Fui convocado pelo Raí para integrar a corrente do bem em prol do ecossistema do futebol paulista. Já separei com todo carinho o item especial para ajudar nessa luta contra o coronavírus. E convoco meu mano Neymar para essa também. E aí, Ney, bora? Fala, Gabriel Jesus. Convocação aceita. Já separei meu item, que é uma chuteira minha que eu usei em 2012, quando eu fui campeão paulista. Então já está separado com muito carinho, tá? E agora vou convocar o meu grande amigo e ídolo, o Kaká. Aí, irmão, a bola tá contigo. Um abraço. Fala, Ney. Convocação aceita. E eu já separei um par de ingressos para assistir um jogo comigo no meu camarote, no Morumbi, para ajudar na luta do futebol paulista contra o coronavírus. E agora eu convoco você, Cristiane. E aí, Cris, vamos juntos nessa? Aí a campanha solidária da Federação Paulista de Futebol para arrecadar, acho que é bem legal, acho que é bem interessante, não é? Todo esse tipo de trabalho e para ajudar, eu acho que é isso mesmo, né? Luiz César Morales, nosso comentarista, nosso brother, já está por aqui. Morales, e aí, cara, tudo bem? Grande abraço para você, seu destaque, Morales. Tudo bem, Rocha? Um forte abraço a você, a nossos amigos, né? Telespectadores das redes sociais, Canal 9 RP, tamo junto. Obrigado mesmo pela parceria, pela audiência. O destaque seria a volta do futebol, né, Rocha? No Carioca, aquela volta apressada, volta desesperada, que eu não concordo, mas aqui no Paulista, sempre, né? A Federação Paulista de Futebol na frente, né? Sempre a Federação Paulista pensando em todo mundo, todos envolvidos numa volta de um futebol, de um jogo de futebol. Então tá aí, né? Primeiro volta os treinamentos, todo mundo volta junto, vão fazer os testes, vão ter os protocolos, né? O seu time vai ter os seus protocolos internos também. Então, assim, eu tenho que, nesse quesito, tenho que elogiar, Rocha, porque na frente de muita frente de várias federações, só não vou dizer aqui que é a primeira, né? Porque nós estamos esperando o gaúcho, né, o catarinense, o pernambucano. Estive falando com o Daniel Paulista, o pessoal do esporte também voltou essa semana, voltaram antes, já fizeram os testes do Covid, enfim. Então, assim, mas a federação sempre pensando, né, vamos voltar ao futebol, tá? Mas quais são os envolvidos do futebol? Torcedores, comissão técnica, radialistas, cinegrafistas, né? Tem toda a área do doping, né? Arbitragem, quem vai levar a arbitragem até o campo, da onde vai vir os árbitros, né? Então acho que a federação sempre sai na frente. Foram feitas várias reuniões, né? Enfim, lógico que eu não vou mudar minha opinião. Na minha opinião, devido a mudanças, a times que não têm condições de pagar seus salários aos seus jogadores, times perderam seus jogadores principais, né? Então eu acho que o Campeonato Paulista perdeu aquele clima do campeonato mesmo, né? O regulamento já não faz mais parte por causa dessa pandemia. Então, por isso que eu briguei, eu discuti aqui que não poderia ter volta, mas o Campeonato Paulista já voltava direto no Brasileiro. Mas o Reinaldo quer que acabe o campeonato nas quatro linhas. Vamos acompanhar e vamos aguardar, né, a volta, principalmente do time Botafogo, que é onde a gente fala mais e cobra, né, o Botafogo Futebol Clube. Bom, bacana. Olha só, vamos com as notícias do dia, porque hoje que estão nos principais sites e jornais do Brasil, e nós vamos depois falar da notícia que está no site da Esportes sobre a liberação do governo para a volta aos treinos. Está no ar aí as notícias de hoje, a notícia do esporte interativo: o Atlético arrecada mais de 3 milhões nas primeiras horas
com a nova camisa. É realmente muito bonita a camisa do Galo Mineiro, nesse momento em que não tem torcida, uma boa arrecadação. É a manchete do Esporte Interativo. Vamos lá para mais uma manchete. Corinthians deve anunciar parceiro do ramo de apostas e a adesão da Fiel será importante para o clube mais uma vez. Por que não pode ter cassino no Brasil, né? Eu sou um defensor de que deve ter cassino, porque tem bingo clandestino, as casas de apostas anunciando, inclusive, em camisa de time de futebol. Então, essa é a matéria da Gazeta Esportiva. Vamos lá para mais. Futebol, Globo Esporte, presidente do Avaí afirma que CBF planeja iniciar Série B na segunda quinzena de agosto. Essa informação é verdadeira. É verdadeira essa informação aí, tá? De que a Série B está para começar na segunda quinzena de agosto e vai avançar no ano que vem, o ano de 2021. Vamos lá para mais uma notícia, essa é do Globo Esporte. Agora, outra do Globo Esporte. Sem acordo com a Globo, jogos do Flamengo na volta do Cariacão não terão transmissão esportiva. Portanto, sem acordo, a Globo não transmite o futebol carioca. O Flamengo vai acabar criando o seu próprio canal de streaming para exibir os seus jogos. Ponto. E aí o torcedor vai assinar diretamente com o Flamengo. E essa é uma tendência que vai acontecer muito provavelmente. Bom, vamos lá com mais informações. Nota oficial, Guarani é bem recebido em Americana. Os times de Campinas não vão treinar em Campinas, porque ontem o prefeito da cidade de Campinas já notificou efetivamente que não quer saber de treino, não quer saber de nada lá não. Então ele está dizendo que é o Guarani Ponte Preta tem que sair. Guarani foi para Americana, né? Tão pertinho ali, diferença do outro muito pequena. Vamos lá para mais uma. Atenção, blog do Perrone. Clubes de São Paulo já se preparam para o ano sem paulista na base, né? Clubes de São Paulo já se preparam para o ano sem campeonato paulista na base. Não terão os campeonatos de base, né? Infelizmente, esse ano. E não dá para ter mesmo, né? Vamos lá para outra informação. Está aí no site W Sports, governo de São Paulo libera os times para retornarem aos treinos. Daqui a pouquinho o João Vitor Cristóvão traz a informação para a gente da liberação. Aí está na tela para você parte do que está escrito no site W Sports. Confira o protocolo que será adotado pelos clubes paulistas. Todos os envolvidos nos treinamentos, atletas, comissão técnica e demais profissionais, serão testados antes do início das atividades e cada mudança de fase de treinos. É obrigatório o uso de máscara a todos, exceto aos atletas apenas durante as atividades físicas. Haverá processo constante de educação e reforço sobre as medidas de prevenção à doença de todos os profissionais. A retomada dos treinos respeitará as recomendações de distanciamento físico, iniciando com trabalhos individuais ao ar livre. Profissionais deverão ter equipamentos de hidratação individuais. E todos envolvidos nos treinamentos deverão manter a rotina apenas na casa. Treino, treino, casa, mantendo o isolamento social com premissa. Matéria feita pelo João Vitor Cristóvão, está no site W Sports desde ontem, quando, na verdade, houve a decisão por parte do governo do estado de São Paulo. Nós vamos trazer a notícia já já do Botafogo e já já a gente vai bater um papo ao vivo aqui também. Luiz César Morales está liberado. Ô Rocha, o André Hernan acabou de postar agora há pouco, até o Paulinho mandou para a gente aqui, dizendo que o pessoal envolvido, né, as autoridades de saúde do estado, só concordam em tratar do assunto liberação dos jogos a partir de 1º de agosto. De jogos? De jogos, do Paulistão. Então, assim, se for realmente... A gente sabe que o André Hernan é um cara... né, bem ético e sempre está postando coisa realmente que acontece. Então dá o crédito ao André Hernan. E ele está colocando aqui, ó, né, os clubes retornam aos trabalhos, né, os treinos que foram hoje, que está sendo hoje. Só que autoridades de saúde do estado só concordam em tratar do assunto a liberação dos jogos a partir da 1º do 8.
Hoje que dia que é? Hoje é 17, correto? Então terá aí mais ou menos 45 dias de treino, né? Se for realmente o que está aqui, que o André colocou, né? Então vamos aguardar, vamos esperar e vamos ver se vai acontecer isso mesmo, porque 45 dias é muita coisa, na minha opinião, né? Se voltou a treinar hoje, né? É para no mínimo 20 dias, 30 dias até o primeiro jogo, ou um pouquinho antes, enfim, vamos aguardar. E o Campeonato Carioca é só o Flamengo, né? É só o Flamengo que não passa, o resto dos jogos vão passar todos os jogos. Todos os jogos, então eu acho que o time tem que ter a sua própria TV, a sua divulgação, mas não tem como ficar sem a TV aberta, o que mais vende, né? Que é a Globo, Rocha, na minha opinião, né? Bom, tá chegando o boletim do João aí, Joãozinho? Tá esperando aí o boletim do João. Hoje tem a reunião no Botafogo. Já o boletim do João Vitor, o Botafogo já está chamando jogadores de volta. Hoje tem reunião no Botafogo SA e vai ser decidido o futuro de Léo Franco. Atenção, futuro do Léo Franco será decidido hoje. E também como é que será daqui para frente o futebol do Botafogo. Em entrevista à W Sports, o Adalberto Batista falou que deveremos ter mudanças no futebol do Botafogo. Luiz César, você acha que o Léo Franco continua ou sai do Botafogo? Eu acho que ainda ele vai continuar. Eu acho. Só se tem alguma proposta na mesa ali agora, na reunião, ó, o time tal, o time que é você, aí ele vai embora. Mas sendo mandado embora, né? Ah, eu vou mandar embora o Léo Franco. Isso não vai acontecer. Ele pode ser remanejado. Remanejado, que o que é? É para outro time, para outros... não sei, o Adalberto não tem outro clube. Sim, mas outros tipos de serviço do Adalberto, do próprio Gustavo, não sei. Mas mandado embora, lá assinado, tchau, um abraço, com aviso prévio, sem aviso prévio, não vai acontecer, na minha opinião. Tá legal. Deixa eu mandar um abraço aqui. Então, hoje, reunião. O que você acha que diferente vai acontecer nessa reunião aí? Primeiro o Botafogo vai decidir sobre a disputa da segunda competição no segundo semestre. Está todo mundo bastante inclinado aí a disputar a Copa Paulista. O que você acha que vai mudar no futebol do Botafogo, você que é bem informado, Luiz César? Eu vou dizer aqui o que vai acontecer. Não vai mudar nada. O Adalberto, enquanto tiver essa briga interna, política, que eu não concordo com o Adalberto, não concordo. Ah, eu não vou investir mais, eu não vou fazer isso, não vou fazer aquilo por causa disso, que é por causa da ação. Você está errado, Adalberto, porque o maior prejudicado será o Botafogo SA e você também, nos seus investimentos. Você acha que o Botafogo é legal ter uma arena dessa na Série C do Brasileiro, na Série A2? Não é, não concordo. Então, eu acho que ele está errado, mas vai acontecer isso, Rocha. O Adalberto vai tentar... organizar, vamos contratar tal jogador, vamos, quanto que é? Ah, é 20 mil a menos, é 20 mil a mais do que nós podemos. Não vai vir, Rocha, esquece, não vai vir. Essa vai ser a reunião de hoje, devido ao problema da ação do Botafogo Futebol Clube. Olha, torcedor do Comercial, daqui a pouquinho ao vivo a Cleison, estamos falando do Botafogo, daqui a pouquinho vamos falar do Comercial. Bom, olha, já tem gente aqui falando Léo Franco já era. Olha, o Carlos Camargo, bom dia pessoal da W Sports, um ótimo trabalho para vocês, um abraço. Valeu, Carlos, para você também. Elias Isaac Neto, bom dia, Neto. O Robson Vitoriano, grande Robson, bom dia, valeu, Robson. O Paulão Jeriquara, bom dia, saudações Elvinegras. Daqui a pouquinho a Cleison ao vivo, hein? O Carlos Silva Cocão, da capital do calçado, Franca do Imperador. Bom dia, Rocha e Morales, a galera do Pantera. E você, quais são as mudanças no futebol, hein? Tem reunião do Botafogo SA, emite a sua opinião, manda pra gente aí no Facebook. Já, o Cleison ao vivo, torcedor do Leão, aguarde aí. O André Trindade, grande André, fez aniversário essa semana aí, aquele abraço, hein? Muito sucesso, parabéns, André. O Zé Balieiro, bom dia a todos. Valeu, Zé. O Fernando Bernardes,
Segundo o jornalista da Fox, o Campeonato Paulista deve retornar entre 14 e 15 de julho. Brasileirão começando em 15 de agosto. Pois é, é verdade. Essas são as datas mesmo. 15 de julho, Paulista, e agosto começa o Brasileiro. Quem está com a gente é o Renato e a Danila Nogueira. Grande Renato, Eduardo Carmesano. Alô, Edu, forte abraço para você. E o Celso Camargo, Rochinha. É Celso, não Carlos. Ai, troquei teu nome, caramba. Ô, Celcinho, perdão. Terrível, uma falha terrível. Celcinho, perdão. O Fábio Zanetti está com a gente e o Luiz Carlos Rosa com a gente também. O boletim já está pronto, o Botafogo já está convocando seus jogadores para voltar para testar no Covid. Estamos com o João Vitor Cristóvão e ele já passa essa informação para a gente aí. Pois não, João, notícia quente agora de manhã do Botafogo. Fala, João Vitor. Fala, Rocha, um grande abraço para você, um grande abraço para o Morales e para você também que está nos acompanhando. É isso aí, o Botafogo só está esperando a confirmação agora ao meio-dia, o João Dória vai dar o seu parecer, autorizando os clubes da primeira divisão a poderem fazer os seus treinamentos presenciais, né? E o Botafogo, entre quinta e sexta-feira, vai realizar já os testes de Covid em seus atletas. Ao todo, 18 jogadores já estão na cidade de Ribeirão Preto, mais a comissão técnica. Já os outros dois clubes, né, que já estão organizando seus treinos, tanto o Guarani quanto a equipe do Bragantino. O Bragantino, inclusive, que já estava treinando nas últimas semanas, foi bloqueado pela Federação Paulista de Futebol, já está programado para começar os seus treinos hoje, nesta quarta-feira. E a equipe do Guarani, que está proibida de treinar em Campinas, o prefeito já não autorizou esse treinamento na cidade de Campinas, já vai fazer os treinamentos na cidade de Americana. Então o Guarani decidiu de Americana e o Botafogo ainda não descarta a possibilidade de treinar na cidade de Ribeirão Preto. Vai esperar mais uma vez o posicionamento do João Dória e assim tentar os seus treinamentos em Ribeirão Preto para não precisar gastar mais com hotéis e também centro de treinamento. Tá certo? Um grande abraço para você e até amanhã. Tá aí, portanto, o Botafogo vai decidir hoje na reunião se sai de Ribeirão Preto ou não. Eu acho que vai sair. Ontem, segunda-feira, 8 mortes em Ribeirão Preto. Ontem, 11 mortes em Ribeirão Preto. O número de ontem vai subir. Nós teremos mais mortes em Ribeirão Preto hoje, infelizmente. E aí o Botafogo, eu acho, não deve treinar em Ribeirão Preto. Me parece, não deve, o Botafogo deve sair para fazer os seus treinamentos, confinar os seus jogadores. Léo Franco, vai ser decidido o futuro hoje do Léo Franco, se o Léo Franco continua. O Morales tem razão, o Adalberto já disse aqui no programa W Sports News que o Léo Franco não tem culpa dos resultados, né? O Gercinho, quando esteve aqui, também acha que o Léo Franco não tem culpa nos resultados do Campeonato Paulista, então o Léo Franco deve continuar. Pauta: investimento no Campeonato Brasileiro. Quanto o Botafogo vai investir no Campeonato Brasileiro? Quanto? Quanto vai investir no Campeonato Brasileiro? Quanto, né? Então, essa reunião vai servir para o planejamento do Campeonato Brasileiro. Quem é que vai contratar? Como é que vai contratar? O Adalberto disse aqui que os erros serão corrigidos. A gente espera que realmente seja corrigido, que sejam corrigidos este erro. Olha, nós estamos recebendo aqui agora, uma notícia. Já está no ar? Não, peraí. É o Dória? Não. Ah. É o quê? É um tweet. Bom, eu vou falar aqui, atenção, de Grip New. Olha o tweet que chegou aqui agora. Larga a mão, né? Vou pedir um Armitex e larga a mão, porque não é possível, os caras estão fazendo. Se é verdade isso. Aliás, nós estamos buscando essa informação aqui em todos os sites agora, né? Então, todos os sites, nós estamos trazendo essa informação. O João, nós vamos falar agora de Grip New, 30 segundos. E olha o tweet que chegou aqui agora. Será que é verdade? Porque se for verdade, que acabou de chegar aqui na redação, aí larga a mão, né, velho? Vamos pedir um Marmitex com ovo frito, batata frita e bife, larga o programa e vamos comer um Marmitex. 30 segundos. Tá com gripe? O melhor antigripal do Brasil é Grip New. Vou te atrasar pra reunião. Vai
ficar de caminha, hein? Não vai sair, não. Nem vem, gripe? Ei, não leva agasalho. Vou deixar você quentinha. Uns 39 graus de febre, eu acho. Vai ficar ótimo apresentar o projeto com a voz fanha. Deixa a gripe irritante longe de você. Gripe New age rapidamente nos sintomas da gripe e possui cafeína, que ajuda a manter o estado de alerta. A gripe surgiu? Gripe New. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. Tá aí, olha só, vamos botar no ar aí o tweet de um jornalista da Rádio Bandeirantes. O governador Dória acabou de dar uma entrevista na Rádio Bandeirantes. Agora, em entrevista exclusiva à Rádio Bandeirantes, o governador de São Paulo, João Dória, acaba de dar a seguinte declaração. Os treinos dos times de futebol... Saiu o João da tela ali, por algum motivo. Os treinos dos times de futebol de São Paulo não serão liberados imediatamente. Tá aí. Que bagunça. Entrevista agora na Rádio Bandeirantes, né? E tá aí a entrevista do João Dória. Nós estamos buscando todas as informações. Nós vamos considerar o seguinte. Os times da capital? Não. Eu acho que, por enquanto... Agora, não adianta testar jogador e mandar o cara para casa, gente. Vai gastar dinheiro à toa. Não vai adiantar nada. É isso aí que eu ia falar também. Pô, isso, exatamente. Botafogo vai gastar aí 18 mil reais em testes de Covid, tá? Esse é o número. Aí vai testar jogador para não treinar? Nós estamos buscando essa informação, todos nós, da entrevista do Dória agora. Porque se não for para liberar treino, vai chamar jogador para quê? Não é? Então, tá realmente uma coisa bastante complicada, hein? Muito complicada. O nosso João Vitor ali, o rei da produção, já está em cima dessa informação, se está no site da Bandeirantes, se está no Facebook da Rádio Bandeirantes, e se tiver, a gente até vai dar uma colada nesse áudio aí, eu não sei onde é que ele está. E aí também, gente, pelo amor de Deus, hein? Precisa resolver isso. Quer dizer... Não tem comando, Brasil. Ontem libera e tal. E tem um detalhe, o Luiz César Morales. Não tem comando. Que é uma vergonha. Que é uma vergonha. Cara, a CBF não toma posicionamento nenhum. Você sabe o que a CBF está fazendo? A CBF está fazendo igual aquele pai que o filho pede atenção. Pai, vamos jogar bola, pai? Vamos jogar videogame? Aí o pai fala assim, ó, não me enche o saco, eu vou te dar 50 reais. Vai lá no empório lá, vai lá no barzinho e compra doce. Não, pai, mas eu tô querendo saber o que eu vou fazer. Eu quero que você estude comigo, pai. Aí o pai fala assim, não, toma mais 50 reais. O pai não tem tempo agora, né? Tem muito pai que faz isso, infelizmente. Terceiriza a educação dos filhos para videogame, para dinheiro, etc. A CBF tá fazendo isso. Cara, a CBF não se manifesta. O que ela tá fazendo? Tá fazendo como esse pai. Ah, os times brasileiros estão quebrados. Adianta para eles aí, dá dinheiro para eles aí, dá dinheiro. Ai, arbitragem, os árbitros estão morrendo de fome. Aí a semana passada a CBF deu dinheiro para arbitragem, não emprestou, deu dinheiro, tô, dinheiro para arbitragem. Então a CBF tá igual esse pai, que quando os filhos pedem atenção, ela dá dinheiro, manda jogar videogame. A CBF não toma uma postura. A CBF, como a grande entidade do futebol brasileiro, não intermedia nada nessa bagunça. Então o futebol carioca vai começar amanhã, hoje é dia? 17. 17. É para quinta-feira o futebol carioca? Amanhã? Daí o futebol carioca está programado para começar amanhã. Sem jogador, Macaé. Inclusive com a presença do presidente da República. Vai jogar no Maracanã, só para quem não sabe. O Maracanã tem um hospital de campanha do lado. Então, assim, o cara vai gritar gol aqui e tem um cara morrendo de Covid do lado. Porque o hospital de campanha está dentro do complexo Maracanã, que fez aniversário essa semana aí. Né? Aliás, tem uma matéria bonita sobre o Maracanã no site W Sports. Então, a CBF, até agora, não tomou postura de pai, de quem manda, de quem intervém, de quem age.
Tá assim, ó. Campeonato Carioca começa amanhã, Campeonato Paulista espera o governador, Santa Catarina a bola já vai rolar para terminar, Rio Grande do Sul já tem data agora 15 ou 16, agora também o Rio Grande do Sul tem programação para voltar ao futebol, e a CBF nada. Então é lamentável, não é como uma Comebol que já trabalhou, já decidiu, sabe o que vai acontecer, não é? Então é triste, é lamentável que o futebol brasileiro esteja tão largado. Que na minha opinião não é nenhuma surpresa, porque quando é que a CBF cuidou do futebol brasileiro? Quanto é que a CBF cuidou do futebol brasileiro? Não cuidou nunca. A CBF não traz nem a seleção brasileira para jogar no Brasil. E sabe por quê? Porque quando joga no Brasil, ela tem que pagar cachê para a seleção adversária. Quando ela vai jogar lá fora, ela bota dinheiro no caixa. Então, para que ela vai gastar jogando aqui no Brasil? Que se dane a identidade da seleção brasileira com o torcedor brasileiro. Vamos jogar na França, no Azerbaijão, na Bielorrússia. Então, olha, isso que a gente está vendo é uma situação absolutamente lamentável do futebol, né? Então, tá aí o Dória em entrevista à Rádio Bandeirantes agora há pouco, dizendo que os treinos dos times de futebol de São Paulo não serão liberados imediatamente. Agora, tudo bem que esse imediatamente que ele está dizendo é... Hoje, amanhã, essa semana, vai. Oh, essa semana. Mas tem gente fazendo teste já, eu acho. Já. Então, não, o Guarani já está indo para a Americana. E aí? A Inter de Limeira já fez. Né? A Inter de Limeira testou todos os seus jogadores. Botafogo vai fazer teste entre hoje e amanhã já? Já está chamando os jogadores para isso. Não, está aí. Para. Então, assim, quer dizer, estava todo o Botafogo hoje, todo já se preparando para trazer o jogador de volta. Enfim, é inacreditável, né, que a gente tenha isso no futebol. Vamos aguardar. Então, o Dória acaba de dar uma entrevista que não volte aos treinos imediatamente. E aí, o governo passou para a Vigilância Sanitária cuidar, a Vigilância diz ok, pode voltar a treinar, o governador volta e diz não. É, verdadeiramente. E amanhã o presidente está num jogo de futebol. Você viu que não tem comando? Não tem comando nenhum, Brasil. Ninguém tá... Um fala uma coisa, outro fala outra. Um fala uma coisa, outro fala outra. Está uma bagunça. Bom, enfim... Tá aí, esse é o Elano, técnico da Inter de Limeira, já devidamente testado. Joãozinho, tem alguma coisa nesse sentido aí? Ainda está procurando, ainda não temos. Só né? Lembrando aqui que eu escutei mais de um infectologista dizendo que o teste da saliva não é o ideal para fazer o teste do Covid. Eu escutei. Esse teste que eles vão fazer, esse de enfiar o algodão... Então, ó, esse aí não é o ideal, hein? É mais barato esse teste, mas não é o ideal. Existe o teste que é 100% garantido, que é o de sangue. Eu não sei se o Inter de Limeira fez o de sangue também. Tá, ó, só lembrando que eu escutei mais de um infectologista do USP, do sei da onde, falando, ó, o de saliva, esse do nariz, não é o ideal para fazer. O ideal é o de sangue, só para lembrar aqui, tá? Tá. Bom, tá aí, portanto, o Botafogo tem a reunião hoje. Antes de chegar essa confirmação do Dória, o João Vitor entrou no ar para dizer que o Botafogo já está convocando os jogadores para voltarem. Tem jogador que está fora de Ribeirão Preto, né? O Buque, por exemplo, não está aqui em Ribeirão Preto. Então, o Botafogo vai gastar R$18 mil. Bota para a gente aí, João, de novo, o boletim do João Vitor Cristóvão. Para a gente, chegou muita gente aqui na audiência rotativa do rádio, radio.wsports.com.br, pelo facebook.com/wsportsnews. Vamos prestar atenção de novo no boletim do João Vitor. Agora de manhã, ele esteve no Botafogo e fez esse boletim aqui. Pois não, João? Fala, Rocha. Um grande abraço para você, um grande abraço para o Morales e para você também que está nos acompanhando. É isso aí, o Botafogo só está esperando a confirmação agora ao meio-dia. O João Dória vai dar o seu parecer, autorizando os clubes da primeira divisão a poderem fazer os seus treinamentos presenciais, né? E o Botafogo, entre quinta e sexta-feira, vai realizar já os testes de Covid em seus atletas. Ao todo, 18 jogadores já estão na cidade de Ribeirão Preto, mais a comissão técnica. Já os outros dois clubes, né, que já estão organizando seus treinos, tanto o Guarani quanto a equipe do Bragantino, o Bragantino, inclusive, que já estava treinando nas últimas semanas, foi bloqueado pela Federação Paulista de Futebol, já está programado para começar os seus treinos hoje, nesta quarta-feira. E a equipe do Guarani, que está proibida de treinar em Campinas, o prefeito já não autorizou esse treinamento na cidade de Campinas,
já vai fazer os treinamentos na cidade de Americana. Então o Guarani decidiu em Americana e o Botafogo ainda não descarta a possibilidade de treinar na cidade de Ribeirão Preto. Vai esperar mais uma vez o posicionamento do João Dória e assim tentar os seus treinamentos em Ribeirão Preto para não precisar gastar mais com hotéis e também centro de treinamento. Tá certo? Um grande abraço para você e até amanhã. Cara, e a produção do W Sports, eu amo fazer isso, porque eu amo rádio, né? A minha essência é ser repórter e graças a Deus a gente conseguiu passar para toda a equipe. Atenção, já temos o áudio do governador Dória. Atenção, já temos o áudio do governador João Dória do PSDB falando da suspensão dos treinos. Parabéns à equipe de produção, João Vitor Cristóvão na redação, João Vitor Menezes na produção. Nós vamos trazer aqui agora a manifestação do governador de São Paulo, agora aqui, o áudio com a imagem do João Dória. Ele acaba, numa entrevista da Rádio Bandeirantes, de dizer que estão suspensas as voltas aos treinos imediatamente. Então, aqui falou. E atenção, hein? Vem aí o W Sports Rádio. Todas as tardes, vá se preparando aí. Essa edição é a edição da televisão e você tem também a edição da tarde rádio para você. Duas edições de rádio, uma edição de televisão de manhã que vai para o canal 9 da NET e à tarde a edição de rádio e aí um programa descontraído, com microfone de rádio na mesa, vai ser bem legal, vai ser uma coisa bem bacana. Bom, a gente, daqui a pouquinho, segura aí, daqui a pouquinho, Luiz César Morales, já o áudio do governador Dória, a equipe de produção do W Sports, bate de primeira, meu querido. Coisa linda. Agora, que é uma vergonha, na minha opinião, que bagunça, né? Que bagunça, não tem comando, um pede para voltar, tudo bem, imediatamente, tudo bem. Talvez o quê? Que amanhã, depois da manhã, ou sábado ele resolva, não, tá liberado na segunda. Se não vai melhorar daqui até terça-feira, o que vai mudar se ele bloquear agora e liberar na segunda e terça, Rocha? Eu não sei. Só sei de uma coisa, não tem comando. E mais uma vez, vai voltar a treinar? Então ninguém pode voltar a treinar. Ué? Não, para o campeonato inteiro. Não, ninguém pode voltar a treinar, então? O Guarani vai voltar a treinar. Não. Então, mas olha, deixa eu te falar. A federação mudou essa história, que voltaria todo mundo junto. Lembra? A federação mudou. Quem quiser treinar... já pode começar a treinar. Mudou isso. Era para começar todo mundo junto. Aí, na última reunião, a partir de segunda-feira, já podia começar a treinar. Né? Deixa eu pegar alguns amigos. Atenção, já a palavra do Dória. Atenção do governador do estado de São Paulo, Bidai Bages. Daqui a pouquinho, Bidai Bages, do governador Dória. O Donival Gaspar está com a gente aqui, o Marcelo Lima, o Nelson Alexandre Vixe está dizendo aqui. Alexandre Nobre Micas está com a gente também. O Milton Paula, o Elias Isaac Neto, o Rodrigo Prado Garcia está com a gente. O Fernando Bernardes, a CBF, está preocupada quando voltará amistoso da seleção. O faturamento caiu, né, Rocha? Caiu muito. Tony Protético. Oi, Tony. Grande abraço para você, Castro JL. Tá com a gente. Adriano Hilário. Grande Adriano. Forte abraço. Carlos Silva. Marco Aurélio Scarpini. Felipe Mateus. Paulinho Borges. Alô, Miguel Argento. Vinícius Antunes tá com a gente. O Carlos Augusto Almada tá com a gente. Bom dia, Rocha Morales. Estou aqui na Serra da Canastra acompanhando vocês. É o Vitore Vitore. Grande Vitore. O André Aranha, alô, André Aranha, grande abraço para você, Andrezinho. Luiz César Rosa, grande abraço, Rosinha. É o Rosinha, Luiz César Rosa, né? É. O Rosinha, beijo no coração, você me ajudou, hein? Tô te devendo uma. Cara, o Rosinha é um cara da imprensa que a gente ama. Ele falou ontem mesmo lá. É. Eduardo Carmesano, atenção, palavra do Dória, agora, pouquinho. Tá na tela da W Sports News para você, entrevista concedida, estamos dando crédito, entrevista exclusiva à Rádio Bandeirantes, bota na tela. Bom dia a você também, uma boa oportunidade para dizer, os treinos não estão liberados imediatamente, eu vi a notícia até veiculada há pouco na Rádio Bandeirantes, pelo jornal Gente, também vi nos jornais, mas hoje nós vamos nos pronunciar às 12h30 na coletiva de imprensa, nesse sentido. O centro de contingência, chamado Comitê de Saúde, já tem um protocolo estabelecido para isso, mas não para liberação imediata.
Mas vamos anunciar, Thaís, daqui a pouco, nesta coletiva, com os membros do Comitê de Saúde. Haverá uma data, ela já está estabelecida, mas não é imediatamente. Importante apenas para efeito da informação correta aos ouvintes do Jornal Gente, essa liberação não será imediata. Ela tem uma data, ela tem um período, e treinos virão muito antes de jogos e dentro de protocolos muito rigorosos estabelecidos pelo Comitê de Saúde e já concordados pela Federação Paulista de Futebol. Em relação à data, Thaís, Pedro Zé Paulo e ouvintes do Jornal Gente, daqui a pouquinho na coletiva de imprensa nós informaremos. Não é imediato, mas é próximo, governador? Imediato, volto a dizer, não é. Próximo, sim, depende também do que você chama de próximo. Mas, Thaís, daqui a pouquinho já não é informação para amanhã, nem depois de amanhã, hoje, na hora do almoço, nós estaremos divulgando com a presença dos membros do Comitê de Saúde. Em respeito a eles, que eu prefiro aguardar mais essas três horas para poder divulgar com a presença do coordenador-geral do Comitê, Dr. Carlos Carvalho, essa informação, Thaís. Eu vou repetir essa entrevista agora há pouco. Então, entrevista depois da Rádio Bandeirantes para o futebol de Ribeirão Preto de primeiríssima mão. Os times não estão autorizados a voltar a treinar. Haverá uma data que será anunciada agora, na entrevista das 12h30, no Palácio dos Bandeirantes, Luiz César Morales. Já já nós vamos repetir a fala do governador. Já já, Luiz César Morales, sem treino, o anúncio do dia em que os clubes poderão voltar, agora, meio-dia, no Palácio dos Bandeirantes. Ele disse imediatamente não voltar aos treinos, que agora, nessa entrevista coletiva, né, sempre na hora do almoço, ele tem essa programação, Dória, com o seu comitê. Rocha, vai adiantar o quê? Não falar que vai voltar imediatamente? Para só eles anunciarem, né? Ah, eu que estou aqui comandando, o que vai voltar, a hora que vai voltar. Tá, mas se não voltar hoje, semana que vem vai estar o mesmo pico. Mesma coisa, não mudou, não vai mudar nada em 5 dias. Então vai falar o quê? Ah, vai voltar a treinar. Então esperou vocês anunciarem para voltar a treinar? É uma bagunça. Só tem que é uma bagunça, bagunça e bagunça, Rocha. Tá aí, portanto, entendeu? A entrevista do governador. Vamos repetir a entrevista para você poder entender com mais clareza exatamente o que ele disse. Entrevista concedida agora há pouquinho à Rádio Bandeirantes de São Paulo. Não tem volta aos treinos agora. Detalhe, Guarani já está indo para a Americana, Inter de Limeira botando o jogador para treinar. Vai precisar recolher todo mundo, sem treino, por enquanto. E outra frase, hein? Os treinos... Você vai rever, por isso que eu vou repetir. Os treinos voltarão muito antes dos jogos. Muito antes. Podemos voltar, Joãozinho? Só mais um minutinho. Os treinos vão voltar muito, muito antes dos jogos, Luiz César. Muito, ele fala. 30 dias é muito? Para mim é muito. É muito? Muito, muito. Para ter um risco de você ficar treinando, você acha que não vai ter jogador que pode pegar Covid? Você vai controlar o jogador para a noite em casa? Você vai controlar o jogador não sair de casa só para ir no treino e voltar? Você vai controlar o jogador com a esposa, com o filho, nem sei quem que vai vir? É muito tempo, Rocha. 20 dias no mínimo, todo mundo falando, os preparadores físicos, 20 dias no mínimo, 20 dias no mínimo. Então faz, vamos supor, o jogo é dia, 15 de julho. Vamos colocar 20 de julho, 20 de julho é o primeiro jogo do Paulistão, a volta do Paulistão será 20 de julho. Você volta dia 1, dia 2 de julho, você vai ficar treinando 15 dias antes, mais 20, 35 dias, para quê? Para quê, Rocha? Você tem um risco de ter o Covid, né? E eu defendo a volta do futebol logo, hein? Só para deixar bem claro, eu defendo a volta do futebol logo. Se vai voltar a treinar hoje com os testes, depois amanhã já tem teste físico e depois da manhã vai começar os treinos, Rocha, para que estender mais lá em agosto? Então demora para voltar o treino. Vamos lá, mais uma vez. Aí a palavra do governador Dória para a Agrimac, para o novo shopping, para a Coxilha dos Pampas. A palavra agora há pouco do governador Dória, do PSDV, governador do estado de São Paulo, falando que não estão liberados os treinos. Está na tela para você. Bom dia a você também. É uma boa oportunidade para dizer, os treinos não estão liberados imediatamente. Eu vi a notícia até veiculada há pouco na Rádio Bandeirantes, pelo jornal Gente, também vi nos jornais. Mas hoje nós vamos nos pronunciar às 12h30 na coletiva de imprensa,
nesse sentido. O centro de contingência, chamado Comitê de Saúde, já tem um protocolo estabelecido para isso, mas não para liberação imediata. Mas vamos anunciar, Thaís, daqui a pouco, nesta coletiva, com os membros do Comitê de Saúde. Haverá uma data, ela já está estabelecida, mas não é imediatamente. Importante apenas para efeito da informação correta aos ouvintes do Jornal Gente, essa liberação não será imediata. Ela tem uma data, ela tem um período, e treinos virão muito antes de jogos e dentro de protocolos muito rigorosos estabelecidos pelo Comitê de Saúde e já concordados pela Federação Paulista de Futebol. Em relação à data, Thaís, Pedro Zé Paulo e ouvintes do Jornal Gente, daqui a pouquinho na coletiva de imprensa nós informaremos. Não é imediato, mas é próximo, governador? Imediato, volto a dizer, não é. Próximo, sim, depende também do que você chama de próximo. Mas, Thaís, daqui a pouquinho já não é informação para amanhã, nem depois de amanhã, hoje, na hora do almoço, nós estaremos divulgando com a presença dos membros do Comitê de Saúde. Em respeito a eles, que eu prefiro aguardar mais essas três horas para poder divulgar com a presença do coordenador-geral do Comitê, Dr. Carlos Carvalho, essa informação, Thaís. Bandeirantes de São Paulo, a palavra do governador do estado de São Paulo. Também há 30 segundos de agrimarque para mim, Joãozinho. E aí eu quero falar que há um lado positivo nessa informação do Dória. Um lado positivo. E a gente vai discutir isso. Hoje tem reunião no Botafogo, nós temos uma entrevista ao vivo. 30 segundos para agrimarque. E eu vou falar, a gente vai discutir aqui o lado bom dessa entrevista. No campo, precisão é produtividade. E alta precisão é com a Agrimac. O que existe de mais inovador, seguro e econômico para reformar pneus, você só encontra na Agrimac. É a tecnologia do futuro para produzir os melhores resultados hoje. Agrimac Pneus. Só. Então está aí, portanto, a palavra do governador do estado de São Paulo. E aí, uma que eu acho que há uma boa notícia, né? Felizmente agora, com a Federação Paulista acordada, Agência de Vigilância Sanitária, Governo do Estado, vai não ter uma data. Nós temos uma data para que aconteça isso. Porque não dá mais para você... A Federação já fez, se não me falha a memória, três reuniões de videoconferência. Né? Eu não sei nem se fez a de ontem, porque eu não vi ninguém falar na de ontem. Seria a quarta reunião, e não decide, e não acontece. Você está entendendo? E as coisas precisam acontecer. E os clubes estão precisando do dinheiro da Globo. Então, Luiz César, eu acho que da entrevista do que a gente brilhantemente conseguiu... Alô, Paulinho, da galera do Apito Final, grande abraço para você. O Morales vai te pagar uma picanha depois aí, tá bom? O Morales é o rei da picanha. Morales... Tem um começo. Eu acho que, pô, precisa começar. E, de novo, a CBF ausente de tudo, né? Se isenta de tudo. Então fica no... Só não, no camarote, cara. No camarote. É o pai que eu falei aqui. Pai, quero estudar com você. Toma 50 reais, eu não quero. Vai me encher o saco. Pai, vamos brincar de bola. Tô 50 reais aqui que eu não quero. Então, a CBF tá dando dinheiro. Aliás, acho que o dinheiro... Né? É o suficiente, está trocando dinheiro pela atenção dos clubes. Então, que fique bem claro, no momento mais crítico da história do futebol, a CBF não deu atenção, deu dinheiro, deu um cala-boca para os clubes. Como os clubes estão com as calças na mão, vai pegar o dinheiro e ficar quietinho. Mas a CBF se ausentou nesse momento importante. A gente tem uma informação aqui que a data seria 1º de julho. Treinaria, né? Começaria. Mas não vamos antecipar, daqui a pouquinho, daqui uma hora, vai acontecer a entrevista que acontece diariamente no Palácio dos Bandeirantes, lá em São Paulo. Agora tem uma data para começar, Morales. Se for 1º de julho, tem 15 dias, 13 dias ainda para os jogadores a ficar em casa de novo. Esse alvoroço todo, vamos treinar, Inter de Limeira, Guarani, vamos para a Americana, no, né? Agora os testes, e aí? Faz os testes agora e vai ter que fazer teste de novo? Gastar mais R$18 mil? O Botafogo, fica ligado. Ou se vocês querem treinar antes, fica a critério de vocês. Mas vai fazer teste hoje, o Botafogo Futebol Clube, ou amanhã.
Depois fazer a primeira do 8 de novo? Mais 18 mil reais, 18 mil reais? Mas o Botafogo agora segura os testes, né? Agora não precisa fazer teste. Não, então, mas vai segurar o teste como? Você está programado para vir, já jogador comprou passagem, e aí? Como que faz, Rocha? Que bagunça, hein, Rocha? Pelo amor de Deus. É o momento mais crítico, todo mundo... E aí, eu não gosto nem de falar de política, tá? Eu não falo de política, eu não converso. Eu acho que religião, política e futebol, para dar briga, eu não discuto, né? Eu falo de futebol porque é meu trabalho. Agora, ter jogo no Maracanã amanhã com um hospital de campanha, o Rio de Janeiro é proporcionalmente a cidade mais infectada proporcionalmente do país. Quer dizer, gol no Maracanã, gol do Flamengo, morrendo um cara do lado no hospital de campanha. Outro gol do Flamengo, mais uma morte. Olha, fazer futebol no Maracanã com um hospital de campanha do lado, com o time entrando aqui, o caixão da pessoa saindo aqui. Ah, pelo amor de Deus, joga em Volta Redonda, que é pertinho do Rio. Raulino de Oliveira é um belíssimo estádio, mas jogar... Engenhão. Né? Joga no Engenhão, mas jogar no Maracanã com o hospital de campanha. O time de futebol entrando por aqui, o caixão das pessoas que estão morrendo, saindo por aqui, e ainda mais com a presença do presidente... Ah, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, é uma grande falta de senso. Jogar amanhã, jogar no Maracanã, é desumano isso, desumano. Olha, o Renato Melo está com a gente, o Anísio Menezes, alô Anísio, grande abraço para você. O Ivan Rocha, bom dia Rocha, é muita incoerência você liberar comércio dia 25 de março, e não liberar treinamento de futebol. Eu concordo com você, Ivan. Eu concordo. Paulinho Borges, valeu, Rocha. Tamo junto. Ele tá dizendo aqui. Sassá, agora ele falou no ar. Me deve uma picanha. Paulinho, tamo junto. O Gustavo Jabor tá com a gente também. Excelente profissional. Marcelo Lima, Federação Paulista de Futebol. Desespero pela verba da Globo. Dá jogo em campo. Saúde versus dinheiro. Né? É, o Fernando está dizendo aqui, o Fernando Bernardes, capaz de voltar no final dessa etapa de quarentena, dia 28. O Roberto está dizendo aqui, Djalma, Eli Coelho, Álamo, Jefferson Fleming, grande Roberto Felpa, Jesse Balinheiro, boa notícia. Bom, então a gente vai para um intervalo agora e volta já já. Dada a notícia, o governador vetou os treinos agora e agora, meio-dia e meia, na coletiva, no Palácio dos Bandeirantes, decide qual dia. Finalmente, nós vamos ter um dia para voltar a treinamento. É um intervalo, a gente volta já já. No campo. Precisão é produtividade. E alta precisão é com a Agrimac. O que existe de mais inovador, seguro e econômico para reformar pneus, você só encontra na Agrimac. É a tecnologia do futuro para produzir os melhores resultados hoje. Agrimac Pneus. Pela primeira vez, estamos vendo o mundo pelas janelas, as reais e as virtuais. E por elas, o sol quer entrar. O sol da simplicidade, das brincadeiras com os filhos, da empatia, da solidariedade. Deixe o sol da gratidão e o sol da esperança entrarem. A grande inovação que estamos preparando agora é reaprender a sermos mais humanos. Deixe o sol entrar. Claro. Gastrogel cria uma camada protetora no estômago e sua ação 3 em 1 promove alívio imediato e duradouro da azia, má digestão e gases. Queimou, estufou, Gastrogel aliviou. Se persistirem os sintomas, o médico deverá ser consultado. Completo polo de artigos esportivos e academia para você. Novo shopping. Tudo de bom, tudo de novo.
Abasteça no Posto Colonial. Aqui você tem a garantia de colocar no seu carro combustível de qualidade. O combustível do Posto Colonial é testado regularmente por laboratório especializado. Na hora de escolher onde abastecer, escolha o Posto Colonial. Aqui, combustível é coisa séria. Cliente Fidelidade Tonin tem mais agilidade, tem mais descontos. Baixe o app e cadastre-se. Informe sempre seu CPF no caixa para agilizar o atendimento. Nossas lojas estão preparadas para receber você. Seja um cliente Fidelidade Tonin. Vou te atrasar pra reunião. Vai ficar de caminha, hein? Não vai sair, não. Nem vem, gripe. Ei, não leva agasalho. Vou deixar você quentinha. Uns 39 graus de febre, eu acho. Vai ficar ótimo apresentar o projeto com a voz fanha. Deixa a gripe irritante longe de você. Gripe New age rapidamente nos sintomas da gripe e possui cafeína, que ajuda a manter o estado de alerta. A gripe surgiu? Gripe New. Se persistirem os sintomas, um médico deverá ser consultado. Quer fazer de sua festa um evento inesquecível? Você precisa conhecer o buffet Pingo d'Água e Goteirinha, o melhor buffet infantil de Ribeirão e toda a região. Salão climatizado, 17 brinquedos, uma grande variedade de decoração e, claro, salgadinhos, mini lanches, mini pizzas, churros e muito mais. Buffet Pingo d'Água e Goteirinha, Rua José Buisque, 304, no Jardim Independência. Telefones 3623-5150 e 99143-4164. Buffet Pingo d'Água e Goteirinha, turbinando a sua festa. Bom, estamos de volta. Hoje a gente tinha uma entrevista ao vivo com a Cleison. Estou ligando para ele agora para pedir desculpa. Ó, e está chegando a edição do W Sports Rádio, todas as tardes de segunda a sexta, tá bom? A gente já vai, a gente estava esperando os treinos voltarem de Botafogo, né? Principalmente, o comercial vai voltar um pouquinho depois. Estávamos aguardando os treinos para começar o programa da tarde, que vai se chamar W Sports Rádio, é em outro estúdio, e aí vai ser legal, vai ser uma coisa bem descontraída, uma coisa bem gostosa, como é esse, mas esse é um programa de televisão, você tem que ter um certo jogo de cintura, porque é um programa de TV que vai para Franca, vem para Ribeirão Preto, tá? O programa de rádio, ele vai ser mais descontraído e à tarde, para você já com resumo de tudo que aconteceu, e bem ao estilo de buscar entrevista, olha... Como diz um amigo meu, o Velho Lobo está de volta ao rádio, se referindo a mim. O Velho Lobo está de volta. Aquelas entrevistas, o Botafogo vai jogar com Volta Redonda. Durante uma semana inteira tem repórter falando do Volta Redonda aqui. Aliás, ontem eu fiz um boletim para a Rádio Banda B, lá de Curitiba, rádio maravilhosa. Grande abraço ao Luiz Ferraz. Fiz um boletim do Botafogo para a Rádio Banda B. Luiz César, deixa eu pegar aqui, tem a galera está falando aqui. Fico aqui imaginando o gol do Flamengo ao lado, saindo do caixão, inadmissível, né? Muito forte. Jaime de Paula, João de Paula, obrigado, João de Paula. Olha quanta gente. Marco Sicilino, até amanhã, gente. Obrigado, fiquem com Deus.